senhor. A carreira há assentamentos, muros e as casamentos, censos, mercês e honor. E vemos grão de que em Guiné ainda está. Tanto reinos de suster, tanto reis a seu querer, de capazes de paz. Tantas vilas e cidades, terras e comunidades, ganhadas por cruas guerras, cheios os mares e terras das suas prosperidades. Navios, trajes, mares e os rios, de seus reinos alongados, com os pais que subjugados, muitos reis e senhorios. Tem Santa Tanger, Arzila, Alcácer, Processa, Fim? Siga! Mesa, Gonçalo, Jardim, Sofala, Moirica, Vila, Chão, Zeno e os Buxinhos. Moçambique, Santa Cruz, Malaca, Goi, Orus, Maluco, Cananor, Colo, São Tomé, Zamor, Quilo, Achal e Abus. Posso dizer que não seja tudo dito? Certo. Também não posso escrever tais coisas sem se fazer um processo infinito. Que grandes populações, que grandes navegações, que grandes reis, franquezas, que costumes, que estranhezas, que gentes e que nações. Vi o vice-rei primeiro que ainda foi mandado. Muito valente cavaleiro, sei que o vice verdadeiro, muito sisudo e avisado. O rumo esbaratou com quem ainda segurou. Toma um vivo e uma bomba, parece coisa de graça, vejo que a morte acabou. Vimos muito prosperados os almeidas e manenses. Muitos senhores honrados, tantos irmãos tão pesados lá na corte e nos ardeses. E prelados e no reino tão liado, e capitães são sabidos em com pouco consumidos vimos tamanho estado. Diogo das é muita vida, muitos morros socados, com poucos quase tomados, sem elito massa pipa foi feito muito sinalado. Malaco, Ormuz e Boa tomou com reis de coroa, sob a força de Albuquerque, não sei como se merece uma memória tão boa.